Olha o galho. Aé, aé, aé. Aé, aé, aé. No leite, no refresco do lanche. Bolinha, bolinha, bolinha. Please, please, forgive me. Américo! Ah, é, ah, é. Pô, aqui dá pra andar de skate, hein? Que é essa aqui dá pra. Esse moleque de novo aí, meu. Caralho. Hã? É as minas que atravessaram, não era? Não é a mesma coisa? Olha o chafariz. É uma só, né? Tá. Ah. Ah, tá. Pessoal, é parente do Patrick. O Patrick, você não vê. Chupa-Trick. Chupa-Trick, de novo. Ganhou o Chupa-Trick aqui em Ibirapuera. Vai ter uma placa logo de bronze assim, Chupa-Trick aqui. Chupa-Trick. Ó.
Chupa-trick. Aonde? Aqui? Aqui? Vira pra lá, viu? Vira pra lá, porque é só esse pinico ali, ó. Eu estou filmando a árvore ali, você tá ligado, né? Vou olhar pra qual? Qualquer uma. Mas é tipo assim, ó, tem a câmera frontal, né? Tira aí, viu? Então vai. Agora veio, ó. Chupa, Lula! Caralho, sabe que não falta foto aqui, hein, meu? Ó. Ô, Vitinho, você gostaria de mandar um recado pro Patrick e pro Everton, pro príncipe? E pro príncipe das trevas, que é o Patrick? Primeiro pro Patrick. Patrick, chupa aqui, ó. Patrick, você vai ficar confuso com essas vozes, Patrick, uma indo e outra vindo. É merda mesmo, a gente que não quis te convidar, tá? Não foi a gente que esqueceu. É isso mesmo. Porque ninguém gosta de você, cara. Eu sei que você vai dizer que ele não queria. Infelizmente. De onde tá vindo essa voz, né? Ele fala. Só sistemas. É a realidade, cara. O Everton, velho. Tô entendendo. Cara, era melhor você falar que não queria ter ido, velho. Isso aí, então vamos fazer um foguete. Chupa, Patrick! Eu não entendi nada disso aí, né? Que porra tá acontecendo com isso?